balança de precisão, 10 kg também. Trago então duas dicas essenciais para você utilizar na sua balança. Se você acha que sua balança está com defeito ou algum tipo de erro, confira esse vídeo. Bom, então vamos aqui fazer uma demonstração como utilizar corretamente a balança de precisão. Aqui, eu vou ligar ela. Ligou. Ela tem que estar aqui no G, que é de gramas. Esse daqui não é necessário. Precisa estar aqui nesse Gzinho aqui. Essa setinha tá aqui, né? E se eu mudar, vai mudar aqui. Vai estar aqui, vou fazer a medição. Para medir corretamente, caso você queira medir com um recipiente, colocar alguma coisa aqui, né? Uma farinha, alguma coisa para medir, você coloca o recipiente em cima da balança. Ela vai fazer a medição do recipiente. A medição do recipiente. 592 gramas. Então, é necessário que aperte tara. Tara. Zerou. Zerada a balança, agora sim poderá fazer a medição correta do alimento que foi colocado aqui no recipiente. Vamos lá. Vou colocar. Geralmente a gente coloca já o alimento aqui dentro do recipiente, né? Sem o saco. Já deu 1 quilo, 1 quilo e 17 miligramas. Ó, 1 quilo e 16 gramas. A gente tem uma vez. Yes. O café. Lembrando que quando for colocar o recipiente, vai fazer a medição no recipiente. Aperta e para. Zerou. Coloque. O que você quer pesar. Então já se inscreva se você não for inscrito aqui no canal. E se você já for inscrito, já deixa seu like. Até a próxima. Tchau!